aqui dentro do molho, tá? Ó, ó. Consegue ouvir a crocância do frango aí? Bom demais, hein? Aí. Nós vamos precisar de 800 gramas de frango, tá? Eu tô utilizando aqui, ó, peito de frango, tá bom? Colorau a gosto, beleza? Quantidade é a gosto. Páprica defumada picante, tá? Quantidade também é a gosto, ó. Pimenta do reino. E salsa desidratada, tá? Quantidade também é a gosto, ó. Vamos adicionar sal, tá? Quantidade também é a gosto. 3 dentes de alho, esse alho era pequeno. Beleza? 2 colheres de amido de milho. 1 colher de farinha de trigo. Para finalizar, adicionar 1 ovo. E agora, galera, muito fácil. Agora é só misturar isso aqui, ó. Você vem aqui e mistura tudo isso aqui muito bem. Você já deixa nos comentários de qual cidade você está nos assistindo. Quando acabar esse vídeo, eu vou mandar um abraço aí para todos vocês, tá bom? Óleo quente aqui, ó, e vai adicionar aqui para fritar, tá bom? Então nós vamos fritar o nosso frango aqui, ó. Olha que beleza. Enquanto o nosso frango vai fritando, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer aqui, ó, você vai precisar de uma laranja, tá? O suco de uma laranja, ó, você adiciona aqui na frigideira. Primeiro, meio limão. Vamos adicionar páprica picante, tá? Páprica defumada picante. Aí, ó, 2 colheres de molho shoyu. Pimenta do reino a gosto. E um pouco de amido de milho, tá bom? Você vai dissolver esse amido de milho aqui, ó, num pouco de água. É só misturar. Ó, dissolveu, é só jogar aqui dentro. E galera, para finalizar, nós vamos adicionar 1 colher de açúcar mascavo, tá bom? Aqui o fogão agora, ó. E agora a gente vai misturar isso aqui muito bem, tá? O ponto que a gente quer que fique, ó. Você risca aqui no meio, se aparecer o meio é porque já tá bom. Então eu vou desligar o fogo, tá bom? Terminei aqui, deixa eu tirar essas aqui. Ó, nosso frango já está frito, bem crocante, tá bom? Vou só escorrer esse óleo aqui, e aqui a gente coloca aqui, ó. Vamos fazer, ó, o molho já está pronto aqui, ó, beleza? O frango frito nós vamos adicionar aqui dentro do molho, tá? Ó, consegue ouvir a crocância do frango aí? Agora a gente vai misturar isso aqui, ó, ó, basta só a gente misturar esse frango nesse molho aqui, olha que beleza. Para finalizar a nossa receita, ó, o que nós vamos fazer aqui, ó, cheiro verde, ó, cheiro verde, tá bom? E o nosso frango já está pronto, olha que beleza. Consegue ver aí? Ó. Terminando de fazer um arroz bem quentinho e soltinho aqui, olha só, vocês gostam de arroz assim ou não? Fala aí, ó, ó, arroz bem soltinho, ó, ó. Tô com muita pressa aqui, o rapaz vai vir montar a nossa cozinha, aproveita, vai lá no Instagram e já me acompanha lá que eu vou filmar a montagem da nossa cozinha aqui, tá? Isso aqui é tudo provisório que a gente tá fazendo, mas vai dar certo, ó. Um pouco de arroz. A gente vai pegar um pouco do nosso frango aqui. Ó, maravilha. Vou pegar mais um pouco, né? Porque eu tô com muita fome hoje. Vamos ver se deu certo, pessoal? Bora lá? Ó, vou pegar aqui um pouquinho de arroz. Tá um pouco quente, mas vai dar certo. Rapaz, né? Fica bom, hein? Demais, aí. Bora lá, galera. Bora experimentar? Ficou bom. Pode fazer que dá certo, hein? Ó. Pode fazer que dá certo, beleza? Tchau pra vocês. Quero mandar um abraço para Mabel Lustosa. Ela é de São Paulo, em Osasco. Muito obrigado pela sua participação, Mabel. Também quero mandar um abraço para Claudete Barbosa. Ela é de Santa Bárbara do Oeste, em São Paulo. Muito obrigado pela sua participação. E se você quiser que eu mande um abraço para você, deixa aqui nos comentários de qual cidade você está nos assistindo. Quem sabe no próximo vídeo você vai ser o sorteado.